Espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, tô suando, ó. Aqui é 9 e pouca da manhã, mas tá um calor danado. Deixa eu falar pra vocês. Eu sei que eu tô bem sumidinha aí do canal, né? O último vídeo que eu postei, eu acho que foi quinta-feira. Mas porque as meninas, gente, estavam muito doentes, sabe? Eu não tava conseguindo fazer nada, nada, nada. Só dar atenção mesmo pra elas. Ontem eu até tive que levar... Hoje é terça-feira, tá? É 15 de novembro. Hoje que eu consegui que eu vou conseguir gravar pra vocês, né? Que agora elas estão melhorzinhas um pouco. E aí eu fui, levei ela no médico. A que tava mais doentinha. Aí tomou vacina lá na bunda, né? Tomou, fez o teste do Covid também, deu negativo. E tomou soro. Aí, graças a Deus, ela tá bem melhor. Então, hoje eu vou gravar pra vocês. Desculpa, viu, gente, ficar esse tempinho aí sumida. Aí, como vocês viram, gente, eu já tomei café. Aí, botei umas roupas ali. Ainda é aquelas roupas ainda, sabia? E já tem mais ali, né? Porque acho que foi que dia que eu lavei roupa. Eu nem lembro mais. Mas, enfim. As colchas ainda tá ali desde aquele dia. E aí, tem que recolher as que tá ali ainda no, na corda. Eu vou recolher daqui a pouco. O galo. Eu vou recolher daqui a pouco e dobrar logo, né? Porque as outras estão lá no quarto em cima da cadeira pra dobrar também, que eu tinha recolhido do varal. E aí eu vou trazer vocês comigo nesse vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, tá bom? Não esqueça de deixar seu joinha aí, que é muito importante pro YouTube reconhecer que você gostou do vídeo. E é isso, gente. Agora eu vou logo lavar aqui essa louça aqui da pia pra desocupar logo a pia. Que eu vou ter que fazer almoço daqui a pouco, né? Então, bora lá. So we shame. I see the sparks you throw. Falling so hard, baby, heart, baby. Yeah, now I get it. You got heads turning, heads turning.
Ó, gente, finalizei aqui, lavei todas as louças, tá ali pra guardar depois. Aí limpei aqui o fogão também, ó. E aqui eu tirei essas coxinhas aqui da asa, que eu vou fazer com verdura, cozidinha, né? Para as meninas almoçar, pra ver se eu consigo fazer elas comer, que eu vou dar na boca delas. Aí limpei aqui também a mesa, ó. E meu marido tá varrendo a casa ali, que ele vai passar pano. E as roupas aqui ainda estão batendo. Ó, tem até uma roupa aqui no chão. Aí as coxas ainda estão aqui batendo. Aqui também. E eu vou já recolher essas aqui, ó. Pra dobrar logo. Aí ali no quintal já tem umas coxas também que eu tinha lavado. Botei pra lavar ontem, aí hoje só estendi. Enfim. E ainda tem aquelas ali, tá vendo? Mas é isso. Tô aqui, gente, ó, esquentando uma água. Aí eu parti um limão aqui. Que eu vou deixar aqui a galinha um pouquinho de molho, né? Na água e no limão. Na água quente um pouquinho. Ó, vou fazer só isso aqui mesmo, gente. Porque elas não estão comendo muito e pra não estragar, né? Aí aqui meu marido passou pano na casa. Eu não vou mostrar as meninas aqui na sala. Porque elas estão só de calcinha. Aí, olha ali a montoeira de roupa que tem pra dobrar. Ainda tem aquelas pra tirar lá no varal. Aí eu acho que eu vou deixar pra dobrar depois do almoço. Que aí eu vou dar almoço pra elas, tudo. Que eu ainda vou fazer almoço agora, né? Aí depois do almoço eu dobro aquelas ali. Mas enfim, aí eu não vou mostrar aqui a sala porque elas estão só de calcinha, que aqui tá quente demais. Tá muito calor. Olha só. Nossa senhora. Graças a Deus, né? Pelo menos vai dar de lavar as roupas. Mas aí é basicamente isso, né? Vou colocar aqui, o banheiro também tá limpo porque ele passou pano. Vou colocar aqui, tirar essa água aqui pra colocar água quente. E o limão, né? Pra ficar aqui de molho um pouquinho. Pra mim tem pé. Nossa senhora, mas esse limão não tem nada de molho. Olha isso. Peraí que eu vou tentar espremer aqui, gente. Gente, vou colocar um pouquinho de vinagre. Porque, enfim, esse limão não saiu uma gota. Quer um copo? Pega. Porque o limão não saiu uma gota. Então eu vou colocar aqui água quente. Deixar aqui um pouquinho de molho. Eu ia fazer frita, né? Mas elas estão muito ruins pra comer. Então fazer cozidinha mesmo com batata, cenoura, chuchu. Pra ver se elas comem, né, gente? Ai, meu Deus. Gente, eu vou lavar aqui o frango, né? Já ficou bastante tempo. Eu vou temperar. Já pra colocar no fogo, pra daqui a pouco eu estender as coxas ali que já tá enxaguando. Pra botar mais pra lavar, pra ver se eu consigo terminar de lavar aquelas roupas hoje, tá bom? Então é isso, vou lavar aqui o frango. Não vou botar muito tempero não, viu gente? Porque do jeito que elas estão, é assim, enjoadinha do estômago. E aí eu não vou colocar muito tempero não, vou colocar só o necessário mesmo. Enfim, gente, vou colocar aqui um pouquinho de sal. Orégano. Corante, ó, colorau. Depois eu vou botar um pouquinho de molho de tomate também. Um pouquinho de limão pepper, que é bom pra botar em galinha.
e um pouquinho de tempero baiano. Vai ser só isso aqui mesmo. Vou deixar aqui pegando um pouquinho do tempero e eu vou cortar tomate, as coisas para colocar aqui, tá bom? Second chance, you take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I break our hearts open in half just to see if we'll put them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you. Ó, gente, cortei aqui, ó, tomate, cebola e o pimentão. Eu tinha pouca cebola e pouco pimentão, né? Aí é o que tinha, eu coisei. Aí as verdurinhas ali eu já tá ali pronta, né? Que vocês viram, que eu cortei tudo. Agora, tá aqui o alho também, ó, que eu triturei. Nem mostrei pra vocês, mas eu triturei. E agora eu vou logo botar essa galinha no fogo, tá bom, gente? Aliás, o almoço. Vou logo botar o almoço no fogo enquanto a roupa ali tá. Uma tá descendo a água, né? No tanquinho pra me botar a primeira enxágua. E a outra vai enxaguar agora na máquina. Então, enquanto isso, bora aqui fazer esse almoço. Another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it.
so right. We're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow gente, galinha tá aqui refogando, coloquei o arroz aqui também no fogo, daqui a pouco eu vou só lavar logo essa louça aqui pra não acumular, e aí meu marido chegou agora da rua ali, foi comprar umas coisas, aí deixa eu ver aqui o que ele trouxe, deixa eu mostrar pra vocês, o que que é isso aqui? Ah tá, isso aqui é peixe, ó. Ele queria pra me fazer o peixe cozido, né, hoje, só que aí eu já botei a galinha no fogo, então amanhã eu faço. Aí aqui tem banana, laranja. Aqui tem um coentro. Aqui tem cebola. Deixa eu ver o que tem aqui. Aqui tem, acho que é uns remédios. É, aqui tem uns remédios. É. Isso aqui é. Peraí. Tá aqui, gente, ó. Tem esse Migripe aqui pra gripe. Esse aqui é o remédio que as meninas estão tomando, Decongex. E isso aqui acho que é uma vitamina, é um suplemento pra imunidade. E aqui tem outra bandejinha de uva. Foi só isso aqui mesmo que ele comprou. Só essas coisinhas aqui mesmo que ele comprou. Agora eu vou guardar isso aqui pra mim ver ali as roupas como é que tá. Can we just stop? And so
Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back. Bom, gente, estendi, né, roupa ali no varalzinho. Algumas já estavam ali no varal, aquelas coxas ali. Daqui a pouco, depois do almoço, eu acho que eu vou logo recolher elas. Esperar secar só mais um pouco. Aí estendi até aqui, né. Aí falta bem pouca, gente. Falta só isso aqui e aquelas ali. Aí aqui já tem as coxas, mais coxa batendo. Vou até desligar aqui essa torneira. Já tem coxa batendo. E aqui, ó, já tá, ó, no enxágue. Aí daqui a pouco eu vou logo estender. Isso aqui é coxa também. Pra ver se eu consigo terminar de lavar essas roupas hoje, gente. Tá demais. Ainda tem uma calça aqui pra botar pra lavar também. Aí aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. A galinha já ficou pronta, ó. Nem mostrei pra vocês colocando as verduras, né? Aqui tem um feijãozinho, ó, fervendo. Que eu fiz ontem. Aí já tava temperado, só tô esquentando. E aqui tá o arroz, ó. Tá bom? Aí eu vou ver se eu boto comida pra elas e vou dar na boca delas, gente. Aí, enfim, gente. O almoço já tá pronto. Tô doida pra terminar. Nossa, tá fazendo muito calor. Daqui a pouco eu vou tomar um banho. Tô doida pra terminar logo de lavar essas roupas, sabe? Olha aqui. Tudo pra tirar ainda, pra guardar. E eu acho... Eu não sei se vai dar tempo de eu dobrar essas roupas hoje com vocês, né? Porque amanhã... Eu quero gravar de novo, sabe? Pra recompensar os dias aí que vocês estão sem vídeo. E também, gente, por enquanto eu não tô podendo dar faxina ainda, sabe? Porque elas estão tomando nebulização, estão tomando remédio pra gripe e tudo. E aí se eu for mexer com poeira, infelizmente elas vão piorar, né? E não é isso que a gente quer. Então, amanhã eu vou gravar de novo, aí amanhã eu vou organizar a casa. Aí eu vou dobrar essas roupas tudinho, sabe? Botar no guarda-roupa. Vou gravar pra vocês de novo minha rotina, né? Porque por enquanto vai ter que ser assim. Até eu poder gravar vídeo de faxina, essas coisas, enfim. Tem sido dias bem difíceis por aqui com essas meninas tudo doentes, sabe? Toda hora tem que estar dando um medicamento na hora certa, dando nebulização, tudo. As duas mais velhas nem estão indo pra escola, né? Porque estão doentes. Também pra não passar pras outras crianças, né, gente? Porque isso é um vírus que o médico falou lá no hospital. É um vírus, não, uma virose. É a mesma coisa, né? Mas aí, enfim. Eu ia gravar pra vocês dando almoço pra elas, só que... Elas estão só de calcinha, porque tá muito quente, gente, muito quente. Elas não querem botar roupa, então eu vou botar a comida delas, vou dar na boca delas. E depois, vou almoçar também. Aí depois do almoço, eu volto aqui dando continuidade com vocês, tá bom? Quando essas roupas aqui ficar pronta, que enxaguar, eu vou estender, aí eu gravo de novo pra vocês. E nesse meio tempo eu vou botar meu celular pra carregar um pouquinho. Pra mim continuar daqui a pouco vocês nas roupas ali fora, tá bom? E é isso. Oi. Não, vai almoçar. Depois você come uva. Vamos almoçar, vamos. Daqui a pouco eu volto, gente. Gente, depois do almoço por aqui, já vai dar 2 horas da tarde, já é 1h30 por aí. E por incrível que pareça, faltou água de novo. Vocês acreditam? Eu acho que eu vou ter que comprar uma mangueira, gente, colocar ali no muro, sabe? Depois eu vou mostrar pra vocês. Lá no muro ali tem uma torneira. E aí, pra quando eu for lavar roupa, né, pegar água de lá, no caso, água da rua, pra não gastar água da caixa, porque faltou água de novo. Tô esperando uns minutinhos aqui pra ver se volta. As coxas ali ainda tá batendo, e a máquina, graças a Deus, deu de encher, e agora ela vai centrifugar as coxas que eu tinha botado lá, né. Enfim, esse meio tempo, vamos ver se a água volta, né, pra encher a caixa, pra gente continuar lavando a roupa, porque senão eu vou ter que finalizar o vídeo de novo, sem ter lavado todas as roupas. Meu Deus do céu. Aí daqui a pouco eu vou logo recolher aquelas que tá ali, né, as coxas que já tá seca ali, o tempo já tá querendo virar, ontem choveu muito aqui, teve muito trovão, muita coisa, e o tempo já tá querendo virar, então aquelas coxas ali que já estão secas, eu vou já recolher elas pra não molhar, e aí se chover eu estendo as outras aqui, ó, tiro essas aqui e estendo essas aqui, né, estendo aqui,
Que essas aqui eu ia colocar só no próximo, eu ia dobrar no próximo vídeo. Eu vou dobrar no próximo vídeo, porque esse vídeo aqui já tá longo. Então, vai passar de 40 minutos se eu ainda for dobrar essas roupas. Mas, enfim. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Quando essas aqui centrifugar, pra me estender, pra poder colocar aquelas ali, pra enxaguar na máquina, mas eu ainda preciso da água, né? Então, vamos ver, né? Tô com muita sorte, pra me dizer o contrário. Mas é isso, daqui a pouco eu volto, tá bom? Bom, gente, estendi, ó, os lençol aqui, né, que ficou pronto ainda agora. Ficou só aquelas ali, ó, e aqui tá batendo uma já, né, no caso que é minha e do meu marido. Aí a água tá bem fraquinha, aí eu coloquei as colchas aqui, ó, pra encher, pra enxaguar, mas só que a água não tá com força pra cair aqui. Então vou esperar a água ficar mais forte pra poder colocar ela pra enxaguar pra me estender amanhã. Ó, aí recolhi as que tava lá, né? Falta só botar aquilo ali pra cima e tirar aquelas ali, porque o tempo já mudou, já tá chuviscando. Então hoje vou encerrar com vocês por aqui. Bom, gente, e é isso, né? Vou finalizar o vídeo aqui com vocês, tá bom? Gravei um pouquinho aí da minha manhã, espero que vocês tenham gostado, gente, do vídeo. Foi um vídeo bem simplesinho, sabe? Mas gravei o que eu fui fazendo aí durante a manhã. Amanhã, se Deus quiser, eu vou gravar de novo pra vocês, tá bom? Se Deus permitir. E amanhã, se Deus quiser, eu finalizo essas roupas. Gente, a água tá começando a cair na caixa ali. Só que ainda tá fraca, né? Ainda não tá forte, não. Aí tem que esperar a caixa. Mas, enfim. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Gravei com muito carinho, gente. Me desculpe a ausência aí, tá bom? No canal. Não me abandone, tá bom? Que assim que der, eu volto com tudo. Com 3 vídeos na semana, como a gente tava aí. Toda semana. Mas enfim, essa semana também, se Deus quiser, vai sair 3 vídeos, tá bom? Quinta-feira a gente está de volta aqui no canal, se Deus permitir, e sábado também. Então foi isso, um beijão no coração de cada um.